told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything. E aí, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitrine Maromba. Modelos fitness vêm se destacando na internet com seus shapes esculturais e também com suas incríveis transformações físicas. E no vídeo de hoje trouxemos uma musa que teve uma extraordinária evolução no mundo do fitness. Estamos falando de Marcela Narváez, uma modelo fitness da Colômbia de apenas 23 anos, que segue fazendo um grande sucesso no mundo da musculação, pois ela é um exemplo que, com foco, disciplina e muito trabalho duro, é possível sim ter um shape fantástico. E é claro que ela não poderia deixar de compartilhar com seus seguidores toda a sua evolução ao longo do tempo. Em seu Instagram, ela já acumula mais de 58 mil seguidores, que acompanham ela diariamente. Marcela iniciou sua jornada fitness há 4 anos atrás, e com muito esforço e disciplina, ela começou a ter resultados, fruto do que ela trabalhou. E foi aí que ela se apaixonou pelo universo do fitness e decidiu se dedicar cada vez mais, mudando totalmente sua vida para um estilo de vida saudável, colocando a musculação como foco e nunca deixando de se exercitar. E além da musculação, ela adora praticar boxe também, sempre movimentando seu corpo. O resultado de toda essa dedicação foi atingir o verdadeiro ápice da forma física, com pernas e glúteos bem torneados, uma cintura fina e, é claro, um abdômen bem marcado, que é quase impossível de não se notar. Um verdadeiro shape que hoje é um sonho para muitos, né? E olhando seu perfil, vemos que ela evoluiu muito durante sua jornada, o que prova como é importante termos constância e paciência durante todo o processo, pois cada corpo é diferente. Para alguns pode ser mais rápido e para outros mais lento. E aqui nessas imagens, com uma diferença de 4 anos, podemos ver seu antes e depois. Realmente foi incrível seu desenvolvimento fitness nesse período, né? Mas e aí? Gostaram de Marcela? Deixem aqui nos comentários e, se gostou do vídeo, deixe seu joinha e se inscreva no canal para receber mais vídeos como esse. Um beijo e até o próximo vídeo!